Bem-vindo ao mundo do Echo Shift. Neste mundo, o tempo flui de uma forma peculiar. Períodos de tempo definidos repetem-se em algo conhecido como salto de tempo. Saltos de tempo permitem que uma só pessoa faça coisas que, de outra forma, não conseguiria fazer sozinha. Experimenta por ti. Boa sorte. Lembra-te, tens de colaborar sempre com os teus ecos para avançares. Diverte-te neste reino estranhamente sedutor a que chamamos Echo Shift.